estamos fazendo um piquenique. E na casa de quem que você está fazendo piquenique? Na casa da vovó Cristina. O que tem nesse piquenique, hein? Esse piquenique tem o quê? Vovó, tá de pãozinho. Meu pãozinho! Cadê o seu pãozinho? Aqui. Come! Delícia, gente! Ó, aqui no piquenique tem rosquinha, tem iogurte, Chama aqui o biscoito de bichinho, tem muita frutinha que não pode faltar na alimentação, frutinhas demais. Pãozinho de queijo, não vai faltar piquenique de mineiro, né, gente? Olha aqui, tem suco. Mais o que, Maria? Tem o que aqui, Maria, que tá andando aqui, Maria? Olha lá, ó. Fala com o pessoal, o que tem que tá andando aqui? formiga. E pode faltar formiga no piquenique? Não. Piquenique sem formiga não existe, né, gente? Ó, ela veio aqui fazer companhia. Aqui, tá vendo a formiga? Nós, então, esse é o verdadeiro piquenique, né? Nós estamos fazendo piquenique na floresta da bisavó. Aqui na casa da bisavó tem um jardim que é uma floresta. Pura planta, puro tudo, né? E a gente tá aqui, ó. Maria! Maria, desse jeito a vovó vai engordar. Calma que eu vou comer, gente. Vamos fazer tintinho, suco. Cadê seu suco? Esse aqui. Como é que a gente faz? Tintim, bebe seu suquinho. Maria, deixa eu te perguntar. Eu tô sabendo que você tomou vacina. Muito longe. Longe, quem te aplicou vacina? Outro baixo. Por embaixo, foi uma moça? Foi uma moça bonita? A gente toma vacina pra quê? O que a vacina faz com a gente? Patente. A vacina protege a gente. E todo mundo precisa vacinar, né, Maria? E doeu? Não. Não doeu, gente. Foi do 7. Ela foi no SEC também, tá, gente? Ela foi lá no SEC. Mas não foi lá que ela tomou vacina, não, tá? Mas aonde você foi? Tô sabendo que você foi na roça. Foi. Sujou minha mão. Você foi na roça de quem? Na vovó Arlinda? O que você fez lá? A formiga tá andando no Gente. nossa piquenique. A formiga tá andando no nosso piquenique. Maria, você não quer comer moranguinho, não? Come moranguinho, Maria. Vovó tomar tudo. Eu vou tomar iogurte, mas come moranguinho. Põe a colher aqui. Não, tomatinho. A Maria quer que eu tome iogurte de todo jeito. Eu vou comer pão. Vou tomar tio. Esse iogurte aqui tá parecendo um tamborim. De tanto que ela já pegou, ele já bateu a colher nele. A Maria não é fácil não, né, gente? Não. A Maria não é fácil. Maria, Não. ó, você tá gostando do piquenique aqui na casa da vovó? Sim. Tem palminha, tio. Tem pãozinho, você tá de barriga cheia? Ainda não? Ó, quando acabar aqui o piquenique, o que a gente vai fazer, hein? Aqui tá cheio. Não, mas o que a gente vai fazer quando a gente subir? Vai chegar. Nós vamos fazer deverzinho? Tá diabetes. Deverzinho da tia Beth. É, a Maria participa das aulas online. Todo dia tem deverzinho, né? A mamãe que vai ensinar o punho. A mamãe comeu tudo. A mamãe comeu tudo, mamãe gulosa. Eu não dou conta, gente. Não. Canta uma música pra gente que a tia Beth ensinou. Qual
Qual música a tia Beth ensinou que você aprendeu? Piquim, piquim, do refúgio, subiu na pedra correndo, caiu, mamãe da